visit ticketcompare.com. Compare prices, buy tickets, get to the game. Ticketcompare.com. Buying tickets made simple. Primeiro jogo das oitavas de final deu à equipe de Pep Guardiola não apenas a vantagem nesse confronto, mas também a condição de ser uma das favoritas à conquista do título da maior competição de clubes do mundo. O técnico espanhol admite essa condição, mas faz um alerta aos próprios jogadores. 3-2. O Manchester City está muito próximo de chegar pela segunda vez na sua história às quartas de final da Liga dos Campeões. A goleada de 4-0 sobre o Basel, aplicada no primeiro jogo das oitavas, fora de casa, credencia a equipe do técnico Pep Guardiola como uma das favoritas ao título da maior competição de clubes do mundo. C'était quel que soit le choix qu'il avait fait à ce poste-là, c'était en...